Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem? Gente, hoje tá um dia de chuva e eu e a Priscila, minha filha, a gente resolveu fazer um doce para nós comer. Hoje a receitinha vai ser em dupla. Isso, vamos fazer uma receitinha entre mãe e filhas. Então, o que a gente vai fazer, Priscila? Vamos fazer a famosa balinha do TikTok. Então, gente, vamos reproduzir uma receita que a gente viu no TikTok, tá? A gente viu outras receitas também, né, filha? Sim. Com o que a gente outros viu? Outros sabores, na verdade. Isso, a gente viu outros sabores, a gente viu com Finis, né? É, muito bom. Só que o Finis é uma balinha meia cara, né? O Finis não rende muito e ele fica muito gostoso, mas ele não rende muito, né? Né, filha? Então, a gente resolveu fazer com... A Sete Belos. A balinha Sete Belos. Olha, mostra que linda aí, Priscila. Olha, então, é a Priscila que vai fazer a receita, é, tá, hoje gente? Que vou fazer. Hoje é a receitinha com ela. Qual é o primeiro passo para essa receita? A gente vai começar derretendo 30 balinhas Sete Belos. Tá, começa descascando a balinha, né? Já descasquei as balas, agora eu vou levar para o micro-ondas até derreter. Pronto, a Priscila já derreteu a balinha, olha só como ficou. E agora, filha, qual vai ser o próximo passo? Agora a gente vai acrescentar um pouquinho de água quente. E vai mexer. E agora aqui junto a gente vai colocar uma colher e meia de glucose. Qual é o outro nome da glucose, filha? Xarope de milho. Isso. Glucose também conhecida como xarope de milho. Olha, gente, é um pouquinho complicado de tirar a glucose da colher porque ela gruda, mas a gente consegue. Vamos lá fazer a nossa balinha. Tô curiosa pra experimentar essa. Também tô. Deve ficar muito gostosa, né? Muito gostosa. Pronto, adicionada a glucose e agora... Agora a gente só vai mexer. Isso. Agora é só mexer e misturar bem, né? Até misturar todos os ingredientes. Isso. Vai demorar um pouco? Ah, é. Pronto, gente, olha só, ficou essa consistência, tá? Agora a gente vai pegar uma garrafinha PET, dessas que tu tem em casa, e vai colocar o líquido aí dentro. E depois é só levar pro freezer por mais ou menos 3 ou 4 horas. Então tá, gente, a gente já colocou a balinha que a gente fez de 7 belos, a gente já colocou para congelar. E eu e a Priscila, a gente resolveu fazer mais uma balinha de outro sabor. Do que a gente vai fazer agora, filha? Agora vai ser de marshmallow. Então tá,
Bora a gente lá. Vai levar pra derreter também. Isso, bora lá então. Pronto, gente, derretido e ficou assim, ó. Agora a gente vai usar 3 colheres de glucose. Agora a gente vai colocar um pouquinho de água quente e vamos mexer. Pronto, gente, ficou assim a consistência. Tem que ficar mole. Agora a gente vai colocar dentro de uma outra garrafinha também. Pronto, colocado na garrafinha, a gente vai virar ela assim e vai pôr no freezer. Pronta nossas balas. Agora a gente vai mostrar para vocês como que ficou, gente. Ó, essa aqui é de Sete Belo. Essa é da balinha, né, filha? A balinha Sete Belo. Vamos ver a textura. Ó, daí tem que fazer assim, ó. É. Ah, gente, só pra... Tem que ter força. Só pra dizer pra vocês, a gente colocou nessas garrafinhas maior, porque a gente não tinha as menorzinhas, então a gente colocou nessas aí, tá? Ó, e vai saindo assim, ó. Daí vai sair isso. Daí tu come. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Assim, ó. Vamos experimentar? Vamos experimentar. Bora lá experimentar. Muito boa. Vamos ver. Muito boa, gente. Aprovada. Ó, super, super aprovada. Muito agora boa. Agora a gente vai ver a de marshmallow. No marshmallow tinha uns pedacinhos de bala. Daí ficou assim. Vamos ver. De marshmallow sai mais fácil. Olha, super certo também. Que lindo, viu? Vamos experimentar. Muito bom. Boa, piscina. Muito bom. Tem bastante bala. Muito boa mesmo. Do marshmallow mesmo, as balinhas. É aqueles marshmallow recheado, sabe? Muito bom. Muito bom mesmo, né, filha? Uhum. Perfeito, né? Então tá. Super aprovado. Como é que é mesmo o nome dessa balinha, filha? A gente chama de Jelly Belly. Tá, mas eu vou chamar da balinha do TikTok, né? Porque tá. Foi no TikTok que a gente viu a balinha, né? E então tá, gente. Esse era o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Beijos e até o próximo. E até o próximo. Bate aqui.